chique começa diretamente do cartódromo daqui de Boa Vista e você já consegue perceber por esse barulhinho, viu? Esse esporte consiste em correr. E pensando nisso, desafiamos os três, Matheus, Felipe e Enzo, para a corrida do Fala Macuxi. Bora ver quem vai levar o título aí do kart do Fala Macuxi, quem vai ser o campeão dessa vez. E aí, Enzo, tá preparado? Tô. Senti confiança. Sim. Pronto, bora ver aqui se você tá preparado também. E aí, Matheus, tá preparado? Tô. Bora ver então. E aí, Felipe, tá preparado? Sim. Tô. Vai ganhar? Vou. Bora então, hein, gente? Você, mesmo em desvantagem, conseguiu levar e é o campeão do Fala Macuxi dessa vez, viu? E aí, você vai levar como carreira profissional o kart também? Vou, e também a Fórmula 1, quero muito. Return to the Mac, get up, what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit again. E a gente voltou pra pista, porque dessa vez o desafio é comigo. Gente, vocês viram aí que essa garotada gosta de uma adrenalina e eles correm muito rápido. E outra coisa que a gente sabe, né, gente, que corre rápido é fofoca. Por isso, a gente pensou assim, se fofoca corre rápido, será que fofoqueiro também corre muito rápido? Por isso, a gente convidou um dos fofoqueiros mais famosos daqui de Boa Vista, Pedro. Vem aqui, Pedro. Que é o Pedro hoje vai estar no desafio com a gente aqui no kartódromo, porque ele vai correr com a gente. Bora ver se ele corre rápido também, né, amigo? Seja muito bem-vindo aqui ao Fala Macuxi. Fala um pouquinho pro pessoal de casa do seu trabalho. Olá, gente. Me chamo Pedro Velucci. Para outros, Pedro Fofoqueiro, né? Por conta da página Fofoqueiro RR. E hoje eu tô aqui, vou enfrentar essa garota aqui. E vamos lá, né? Fofoca corre muito rápido, que já chegou em vários cantos do Brasil. É, bora ver aí se corre mais rápido do que eu aqui no Fala Macuxi, porque a competição é entre eu e ele, viu, gente? Vou correr igual a minha fofoca. Mas, então bora lá, que esse desafio aí, bora ver no final quem é que ganha esse desafio aqui no kart. Vamos lá. Bora lá. Menino, não é que fofoca corre rápido. Nosso amigo Pedro não conseguiu ganhar de mim. Eu te falei que fofoca corria rápido. Ai, que tudo! Gente, eu tava ali, ó, nas duas primeiras, tava ali dando meu gás. Ganhava dele nas duas, só que daí na última rodada, ele do nada me ultrapassou. Sim, exatamente igual a fofoca corre, viu? Ela começa lá no de pouquinho e quando chega no final, ela estoura. Sim, sempre com mais aumentada, né? Um pouquinho, cara. E é isso. Muito obrigada por ter aceitado o nosso desafio aqui no Fala Macuxi. Fico muito feliz que você tenha aceitado estar aqui com a gente, participando dessa brincadeira. E fala para as pessoas das suas redes sociais aí, o que, que você faz no seu dia a dia, contando fofoca da vida dos outros, né? Exatamente, gente. Me chamo Pedro Velucci e para algumas pessoas que me conhecem como Pedro Fofoqueiro por causa da página que eu administro, Fofoqueiro RR. Se você ainda não segue aí, ó, é só pesquisar lá no Instagram, Fofoqueiro RR _, você vai estar lá acompanhando todas as coberturas de eventos, fofocas das celebridades de BV City. É, de Roraima, tá vendo aí? Ó? Vai que a gente tá lá um dia, será? É, cuidado. E é daqui que a gente encerra o Fala Macuxi. Muito obrigada pela sua audiência. E se você perdeu alguma coisa, basta acessar o Globoplay, que tem tudo disponível pra você. E se você quiser acompanhar os bastidores do Fala Macuxi, segue a gente nas nossas redes sociais. Tchau! Até sábado que vem!
mas não sei onde chegar. Vem.